O Rio Grande do Norte foi condenado a pagar a dívida restante com as construtoras da ponte Nilton Navarro. Quem tem mais informações é a repórter Ruth Andrade. O Estado foi condenado a pagar mais de 17 milhões e meio de reais às construtoras Construbase Engenharia e Queiroz Galvão, responsáveis pela construção da ponte Nilton Navarro, que liga a Praia do Forte à Redinha. De acordo com informações do Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte, o Estado não pagou parte dos valores previstos nos contratos com as empresas para a construção da ponte, alegando que os valores não foram detalhados corretamente. Ao analisar as notas fiscais, o tribunal constatou que o governo do RN ainda deve mais de 17 milhões de reais às construtoras, valores esses correspondentes aos serviços prestados, reajustes e correção monetária. A decisão foi do juiz Bruno Montenegro Ribeiro Dantas, da 3ª Vara da Fazenda Pública de Natal. Ruth Andrade para o TVU Notícias.